Você eliminou um inimigo. Foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Isso vai ser divertido. Agora. E lá vamos.
Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Você eliminou um inimigo. O inimigo foi eliminado. O invocador saiu do jogo. Killing spree. Sua equipe destruiu o turno. O invocador foi reconectado. Enfurecido. Agora você me vê. Agora não. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Meu é o gume mais afiado da noite. Impacável. Tudo mudará. Destrói.
equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. Double kill. Chegue um pouco mais. O inimigo foi eliminado. Destruiu uma torre. Vitória!